cheste dentro. Pensamento que mudar até buscar um momento. Pergunta sem resposta, mas isso não é olhar. Verdade necessária que não pode faltar. Muito estranho, tem um vazio, mas não desisti. O céu que você olha longe é o mesmo daqui. Corpo grita, minha alma faz o mundo parar. Vontade inevitável que não pode calar. Se o sol vai sempre.